depois de um tempo natural, ele acabou tendo uma certa, vamos dizer, saturação, porque esse momento de falar de sexo com essa seriedade, meio que, ok, esse trabalho já foi feito, porém ele continuava com essa característica de consultório, e ele começou a ter um peso, né, e ficar uma coisa séria, pesada, e aí virou o oposto do que tem que ser, né, sexo é pra ser também divertido, aliás, antes de mais nada, é divertido desde que com responsabilidade, mas ele não deixa de ser divertido porque é feito de forma responsável. Então, deu pro erótica, mas a gente continuou querendo manter o assunto sexo na pauta e entendia que isso precisava ser feito de uma outra maneira. Então, surgiu essa ideia de misturar pessoas que teriam abordagens diferentes sobre o assunto para dar pitaco sobre alguém lidando com uma questão, fosse essa questão qual fosse. E esse é o pico que, meu, é demais, que eu adorei participar. E era muito legal, porque ficava muito claro. A diferença de nós três era muito clara, né? O Jairo era usado nos momentos para dar essa questão da felicidade clínica ali, né? A expertise técnica da coisa, clínica da coisa. E a Didi e eu que, enfim, não podíamos estar em polos mais opostos, mas que acabava funcionando, né? Equilibrando toda a bagunça. Boa noite, moçada. O MTV Erótica está no ar. Boa noite, plateia. Obrigada pela presença. Bom, e você que está em casa, você tem alguma dúvida sobre sexo, alguma curiosidade? Então liga pra gente, sinta-se à vontade. O nosso telefone é 3874-3515 ou você pode participar via e-mail. Não é, doutor Jairo? Isso aí, Tati. Boa noite. Boa noite. Nosso e-mail é erotica@mtv.com.br. Tati, quem que a gente recebe no nosso sofá hoje? Pois é, a nossa convidada é a VJ mais irreverente roqueira da MTV, apresentadora do Riff, Penélope Nova. E vamos aproveitar também que estamos em véspera de VMB e aproveitar, colocar a Penélope aqui nessa panela, porque ela vai ter que dar uma de jurada e escolher o melhor clipe sexo de todos os tempos, não é, doutor? É isso aí, aproveitar que a Penélope vai estar aqui, ela vai ajudar a gente também a escolher o pior do sexo, né, nessa categoria de clipe. A gente vai escolher o clipe que erra, assim, mais o tom na hora de falar de sexo. É verdade. E pra quem gosta de futebol, o Levi foi às ruas perguntar pros homens o que dá cartão vermelho pra mulherada. Puxa, cartão vermelho. Eu e a Penélope vamos conversar sobre isso aqui daqui a pouquinho. Bom, e você que gosta do erótica, gosta de sexo, informação, novidades, se liga aí que daqui a pouquinho a gente volta. Temos George Clooney também com as artimanhas dele. Foi no mesmo ano do ponto texto, um ano que fica sem. Acho que aí o pipe acaba. 2003, só o ponto texto. O ponto texto não. O pulso. Acho que o pipe acaba, aí vem o pulso e no ano seguinte, então vamos continuar e fazer o ponto texto. Eu acho que é isso. Aí no pulso era você e o estudante da Madeira. É, ela é o querido, né? Amo na Madeira. Amo, a gente se deu super bem, assim. Ele é super tranquilo, super na dele, de novo, são personalidades bem distintas, mas a gente conviveu durante o trabalho, sei lá, foi espontâneo de novo. Ele é nordestino, ele é acessível, né? Acho que isso a gente tem em comum. Ele é um cara muito aberto, super entregue, super carinhoso. Então, assim, eu me dei muito, muito, muito bem com o Léo desde o início, amava trabalhar com ele. E ele tinha um papel bem... A gente nunca conversou sobre isso, foi de fato tudo muito espontâneo, mas a gente tinha papéis, a gente tinha posturas e acabou tendo papéis muito diferentes ali no curso. A gente complementava muito, acho eu, o trabalho um do outro. Eu amava fazer o programa com o Léo. Mas entrou no ar! É 8h30 da noite, dia 10 de março.
2003, tipo agora. Pode anotar aí no seu caderninho, é hoje, é agora que começou o pulso. Esse é o exato momento que o pulso começou a pulsar. E daqui pra frente você não tá livre nem um pouco. De segunda a quinta, se prepare ao vivo, tá? Você vai ter certeza ao longo do tempo. Você vai ver os clipes mais legais da MTV e vai sempre me ver. E supostamente você vai sempre ver o Léo, né? Que é um dos novos DJs da casa, tá? O cara que ganhou o Caça DJ junto com o Rafa, que era pra estar estreando agora junto com o programa, mas que, tipo, deu uma pequena sumida. É Léo Madeira, meu não querido. É, eu posso falar? Não, não é sumida, é que você não acredita, mas não vai dar pra estrear hoje, Bernardo. Não, Léo, sem essa. É que deu um probleminha aqui atrás, na fiação, tá saindo várias faíscas. Você não tá vendo várias faíscas saindo? Tô aqui resolvendo. Mas amanhã eu prometo que eu estreio, tá bom? Léo, deixa eu te falar um negócio, não se compromete. Esse negócio de que tem faísca saindo aí de trás, isso... Léo, querido, vem pra cá que é melhor. Começou, tá no bem bom. Oh. Ai, meu Deus, não. Léo, você amarelou, né? Vem pra cá, Léo! Não perde a diversão, meu, melhor parte. Eu tô consertando aqui, é verdade isso. Vem, Léo. Mais divertida, Léo, vem pra cá. Tá, tá bom, eu admito que era mentira a história da faísca. O pior, mas é que... Agora, né, antes tarde do que nunca, melhor você não, não dá um rola, cara, nem escolhi que... essa vida, não adianta. Como escolheu não essa vida, se arriscou, não. Deu certo, vem pra cá, filhinho. Não, mas é muita responsabilidade. O Léo, é ao vivo, não tem jeito, você fala o que você quiser. Depois você pode ser demitido, mas você fala. Onde você tá? Eu vou te buscar. Não. Ó, vou te seduzir. Faz assim, ó. É. Escolhe um clipe, vai, te anima. Você gosta de música, né? Escolhe um clipe, qualquer um. Vem pra cá. Tá, e pode ser. Pode? Tá, então um tá. Um minuto. Marca um aí, minuto? Escolhe um clipe e um aparece. Minuto? Tá bom, tá bom. Vem, Léo. Beleza. O importante é ter coragem na vida, não é? Isso, põe pra mesa. Madeira, seu tempo acabou. Vem pra cá. Tudo bem, minha querida? Uhum. Começou, né? Então vamos lá. Aê, esse é o Pulso MTV, 8h30 da noite, ao vivo, segunda, quinta-feira. Então, Léo, queridinho, não, peraí. Isso aqui eu já falei tudo, você não apareceu na hora que você quiser. Você apareceu aqui pra escolher um clipe, então escolhe um clipe. Mas eu posso apresentar o cenário, não, então? Não. O cenário então, ó, gente, ó, essa aqui é a piscininha, esse cenário lindo, maravilhoso, essa é a piscininha. Vem cá, a piscininha, a gente vai receber bandas eventualmente aqui. Essa aqui é a mesa. Sua nova musa da piscina. A gente vai jogar... Jogar tranca, baralho, entre outras coisas aqui nessa mesinha. Então tá, posso escolher o clipe. Apresentou o clipe, vai falar que eu sou a próxima musa da banheira, tá pensando que só... Olha só. Não tem água, mas tá, né? Com muita roupa hoje, eu achei. Não, querido, não se anime, escolhe o clipe, porque senão a gente... Posso escolher qualquer um? 22 mil, escolhe um. Então vou escolher... o Coldplay, Clocks. Vai lá. Mas Coldplay, Clocks, já passa, por quê? Ah, só pra te provocar. Provocar? Que já chega, que saco. Vai, pode ir embora. I'm
interrompemos a nossa programação normal para um pronunciamento urgente. Porra, eu escolhi dois dizeres muito importantes. O primeiro é que isso é uma demonstração do nosso poder, no caso agora, nesse momento de interromper o clipe porque eu quiser. E o segundo pronunciamento é para poder fazer você entender de uma vez por todas, que pelo menos, provocação, você ainda tem muito. Mas eu que escolhi esse primeiro clipe, você não pode interromper o meu clipe assim. Eu quis provocar agora, eu te provoco e a gente... Tá certo que... por favor, pode voltar, senão o menino vai chorar, vai embora de novo, melhor voltar. Né, antes que você fuja, né? Planet Ramp, Benegão, sai semana que vem, traz parceria inédita dele com o Sabotagem. E Pink, Cristina Aguilera e Kelly Osbourne dividem o mesmo rapazinho brasileiro. É, novidades fresquinhas no nosso boletim gringo. Pink, Cristina Aguilera e Kelly Osbourne, entre outras e outros, dividem o mesmo brasileiro. Suruba? Não, calma, deixa eu contar. O guitarrista paranaense Rafael Moreira. O cara foi aos 21 anos para estudar guitarra nos Estados Unidos sem saber uma palavrinha de inglês. 7 anos depois, com 28, né? 21, 28 anos. Contando bem, Léo. É, exatamente. Ele já tem no currículo 200 shows com a Pink, uma turnê... Já fez tudo isso, realmente, Então, 200 shows com a Pink, exatamente. Uma turnê na guitarra da Cristina Aguilera, um show ao lado de Kelly Osbourne e outro com o vocalista do Aerosmith, o Steven Tyler. Gente, como esse homem consegue tocar guitarra é uma dúvida aqui. É, né? Com tanta gente, 200 shows... É um prodígio. É. Se ele for daqueles caras que faz assim com o dedinho, eu já tenho um palpite pra dar. Eu tenho um palpite. É? Bom, vamos lá. Enxugando Gelo é o nome do primeiro disco solo do Benegão. São 13 músicas no CD. Uma delas chama Dorobô. Sabe o que é Dorobô? Sei. Dorobô konnichiwa. Dorobô. Vamos. Boa noite, ladrão. Bom, tudo bem. Pelo menos eu falei alguma coisa em japonês. E é uma parceria com Sabotagem. Konnichiwa. Adoro japonês. Mas daí isso é outra coisa. O disco sai pelo selo Universo Paralelo, que é o selo do Lobão. Lobão. Né? E aí, você já sabe, vai achar nas bancas de jornais e vai pagar a sensacional quantia de R$ 9,90. Isso é ótimo. Você viu? Mas tem um salto na economia, assim, né? Antes aquelas lojas eram tudo por R$ 1, agora a gente vai pra R$ 9,90. Pô, mas o CD por R$ 9,90 tá... Beleza, né? Tá beleza. Ótimo. É, se for boletim nacional, daqui a pouco tem um boletim. Agora avisa ali. Gringo. Gringo é o seguinte. Velharias estão chegando nas lojas, velharias da melhor qualidade. E o Red Hot Chili Peppers faz ano que vem 20 anos e já preparam um presentinho pra você. É isso aí. Essas são as novidades, né? E eu tinha dado boletim gringo, tinha dado boletim nacional, então vamos, né? Primeira velharia dessas que você falou, despencar nas lojas, chega dia 18 e é um DVD do Police, com 14 clipes e um documentário da antiga banda, do Sting. Uhum. Mas não é só essa velharia. Ainda esse mês, todos os discos do Police, além do DVD, vão ser relançados em versão remasterizada. É, isso é sempre bom. Versão remasterizada. Outra novidade, que também vem do passado, é um CD duplo e DVD com o último show que o David Bowie fez como Ziggy Stardust. Há 30 anos, eu tava só nascendo. Pra não dizer que é pouca velharia, né? Já foram duas, não é nem pouco. Também tem um DVD duplo e um CD triplo. Oh, quanta coisa! Do Led Zeppelin ao vivo. Não se sabe direito que show que é, mas nome já tem. O DVD e o CD vão se chamar How the West Was Won. Será que é profético isso? Eu acho que pode ser. Em relação a guerras vindouras? How the West Was Won? Nossa. Bem, não. Bem, vamos lá. No ano que vem, que ainda está um pouco distante, é verdade, o Red Hot Chili Peppers completará 20 anos de existência. 20 anos de rock de bermuda, sem cueca. Significa que o rock de bermuda, então, tá velho já. Tá velho. Tem 20... Não, 20 anos é velho? Eu tenho quase... Mas ele não começou nascendo, né? Pois é. Apesar do tempo que ainda falta para o aniversário chegar, já se sabe quais são os presentes. Todos os 4 primeiros discos da banda serão relançados e o vocalista Anthony Kiedis vai lançar a sua autobiografia. Observação importante, Penélope. Tanto os relançamentos como o livro saem na gringa. Por enquanto, não se sabe se os fãs brasileiros têm parte nesses presentes. Ah, boa notícia. É, né?
Disco dá pra comprar importado, mas ler inglês é um pouco complicado. Comprar, o disco deve sair. Mas vai custar o quê? Mas 70 reais, 100 reais. A autobiografia vale ler. Do Anthony Kids? Tudo o quê? Tipo, tudo, tipo troca de namorada com o pai. Soube dessa? Não, é verdade. O pai namorou a namorada dele, ele namorou a namorada do pai. Ah, o teu amigo já fez isso. 20 anos de rock de bermuda, 20 anos de suru. Tá, beleza. Teu amigo já... Eu não posso nem contar com a comida. Sweetheart is bleeding in the snow cone. So smart, she's leading me to ozone. Music, the great communicator. Use two sticks to make it in the nature. I'll get you into penetration. The gender of a generation. The birth of every other nation. Look away, the golden meditation. This chapter's gonna be a close one. Smoke rings, I know you're gonna blow one. Assim, sabe? Tipo, não pode parar. A gente pode até parar um pouquinho. Pulso não para, né? Mas a gente para um pouquinho, dá uma respirada e volta. Manda e-mail pra gente. Vou dizer que essa é a nossa piscininha, como vocês já viram, uma piscininha vazia de água. Sem água. Não entendi até hoje porque o nome disso aqui é piscininha, mas tudo bem. Um dia que você cair, né? Vai virar bueiro, mas beleza. É, bom, então vamos pro intervalo. É, manda e-mail pra nós. Mostra que é ao vivo, mostra que é ao vivo, gente. Juro que é ao vivo, eu juro. Põe o link, põe a galera da exibição aí, ó. Olha lá, esse pessoal tá na dá tchauzinho, tá vocês. Esses coitados. Eles que põem a gente ao vivo. Isso quando estoura uma fita é um drama. Não tem noção do estresse. Era gigante, gigantesca, mas isso é uma coisa legal da MTV, né? A gente não ficar tentando evitar a merda. Deixa a merda acontecer, se a merda é que nem a vida, né? Dá merda, faz parte, a gente vê como é que a gente resolve a merda. E eu acho isso... livre e arte, é isso, né? Não, não é que é uma questão de ser arte, ai, a arte imita a vida, sem filosofar. Mas, cara, por que criar esse espectro, essa aura de algo quase que extraterrestre para o mundo da televisão? Não é pra ser, né? Pra ser um retrato, pra mostrar a tua vida ali. Então, por que ter todo esse preciosismo e fingir que é uma coisa perfeita quando nada é perfeito? Se fosse perfeito, ia ser um saco. Sabe? Então deixa acontecer e vamos ver no que vai dar e vamos dar risada no processo. E o câmbio era muito isso, é muita pretensão. Você tem que parar também pra dizer nessa história, podia dar muita merda, já poderia dar merda, fosse uma TV enorme, com toda a infra fazendo. Sendo nós da MTV, né, vamos se virando aí com sinal. Imagina, uma MTV na rua, era isso, passava um helicóptero, caiu o sinal, como é que você faz o negócio, né? Faz e vamos ver no que vai dar. O câmbio era demais. Demais, eu vim pra cá amarradona, não tenho o que fazer. Ai, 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 né? Só um minutinho que o programa tá começando, mas eu tenho que tirar a areia do meu pé, areia de tacaré do pé para começar bem. A Madeira acha que só ele se deu bem esse ano. Desculpa, desculpa, feliz 2005, né? Estamos aqui, eu e Léo Madeira e o Câmbio de volta. Uhum, você lembra do Câmbio? Câmbio, aquele programa especialíssimo de Léo Madeira, rala, né? Muito, ele viaja, mas ele rala, não pense você que não. E eu fico aqui querendo saber de onde é que ele veio, pra onde é que ele vai. E você pode me ajudar, verdade. Ah, nós contamos e precisamos da sua participação. Então você pode ligar pra cá, 11-3874-3516 e palpitar. Você pode acessar o site da MTV, www.mtv.com.br/verão2005. Ou então você manda o seu e-mail direto para câmbio@mtv.com.br. Por que que você acessa o site? Porque lá tem um mapinha de todos os lugares, ou melhor, do caminho por onde o Léo irá passar esse ano. O câmbio esse ano, ano passado esse câmbio só tinha 4 marchas, esse ano ele tem 5. Léo Madeira vai viajar 2 meses.
Coitado do menino. Pois é, e a viagem começa hoje. É isso? O que, que mais que eu tenho que falar? É isso. Léo Madeira está na minha terra. Léo Madeira está na minha terra, Léo Madeira. Feliz 2005. Eu estou com muita saudade. Câmbio. Olá, Penélope. Olá, amigos. Este é o Câmbio 2005 que está começando aqui em Salvador. Sim, em Salvador. O pessoal ainda vai se animar, porque este câmbio está só esquentando, que maravilha. Penélope, feliz 2005 para você, feliz ano novo para todo mundo no Brasil inteiro. Eu estou aqui com o câmbio, que hoje realmente, este ano está maior, tem 2 meses com o carnaval no meio, o carnaval que neste ano começa ali no comecinho de fevereiro e tudo mais, e aqui a gente vai embora. A gente começa em Salvador, estou na praia do Porto da Barra, e a gente desce o litoral brasileiro, vai pra ilha de Itaparica, vai até Porto Alegre no dia 4 de março. Sim, pasmem, este câmbio está aí enorme, que maravilha. Olha, Penélope, estou muito feliz de estar de volta, estar aqui no verão da MTV, este sol escaldante de Salvador, no Porto da Barra, que você me falou, é a praia onde você nasceu, é verdade isso, câmbio? Bom, veja bem, Léo Madeira, primeiro que eu já achei estranho, vou ter que lhe zoar logo de cara, que esse negócio de falar que esse câmbio tá enorme e tá uma maravilha é frase que devia sair da minha boca. Segundo, que eu não nasci na praia, né, Léo Madeira? Mas eu nasci num hospital que na época, muito mais adequadamente, se chamava Sanatório Espanhol, que é muito pertinho daí de onde você tá, naquele fortezinho ali na sua esquerda. Ele é um pouquinho mais pra frente, assim. É, na estante você andar, você chega lá, como se diz aí na Bahia. E eu ia muito nessa praia, eu morava aí nesse bairro, na Barra Avenida, morava ali na frente, pertinho da praia, e ia pra essa praia todo dia a pé, que o mar é calminho, é uma delícia. Léo Madeira, dê um mergulho no Porto da Barra, Léo Madeira, não perca essa oportunidade, câmbio. Pode dar, Penelo, pode deixar. Aliás, eu vou mostrar para as pessoas aqui onde você nasceu. Olha ali. Ali no fundo tem um forte no Porto da Barra e Penélope nasceu num sanatório espanhol na frente. Isso há 22 anos atrás. Sim, que beleza. Penélope, que alegria, sim. E você que está em casa, meu amigo, você pode participar do câmbio. O câmbio vai passar, vai sair de Salvador, vai passar na ilha de Itaparica. Aliás, vou perguntar para a produção. Ô Luiz, o câmbio essa semana ele vai passar por onde? Começa em Salvador, depois Itaparica, a terceira cidade vai ser Itacaré, a quarta cidade Canavieiras e o programa de sexta-feira em Arraial da Ajuda. Muito bem, litoral da Bahia, você entra no site da MTV, vê por onde a gente vai passar e se quiser participar, meu amigo, sim, você pode participar encontrando a gente nestas praias. Se você é um cara que canta muito bem, tem uma banda maravilhosa, tem um talento mágico, se você faz nascer dinheiro ou se você é muito feio, tem 3 mamilos ou alguma bizarrice qualquer, venha participar do nosso programa, venha aqui com a gente na areia da praia e curtir o Câmbio 2005 que está começando rasgando o litoral brasileiro. Que beleza, câmbio. Léo Madeira, você vai estar em Itacaré. Vou lhe dar várias dicas. Aliás, sabe como eu vou lhe dar as dicas, Léo Madeira e audiência? Eu já comi uma bola, né? Achei que era tudo igualzinho ano passado. Não é. Além da viagem ter ficado maior, não temos e-mail esse ano. Fui informada neste ínterim que temos um blog. Exatamente. Então, aquele endereço que eu dei, www.mtv.com.br/verão2005. Lá, você acha o blog do câmbio. E é lá que você entra, vê o mapinha direitinho por onde o Léo vai passar e manda a sua dica, né? Vê um lugar que você conhece, ou um barzinho legal, um restaurante bacana, uma banda que você sabe que toca um forró pro Léo Madeira, né, aquele, arrastar aquele pé dele e a gente dá risada do lado de cá, você entra lá, mande a sua dica, eu vou fazer isso, Léo Madeira, tenho várias dicas para lhe dar em Itacaré, câmbio. Então tá certo, tô esperando suas dicas, a gente vai conversar aqui muito, realmente no site da MTV tem um blog, eu vou abastecer o blog com informações da viagem, com fotos legais do litoral brasileiro. Enquanto isso, a gente esteve aqui em Salvador hoje, sim, passemos por Salvador e conhecemos esta belíssima cidade, vamos ver imagens de Salvador, que maravilha. Salvador, essa cidade que foi a primeira capital do Brasil, aliás foi muito perto daqui que os portugueses chegaram no começo de tudo. Salvador é uma cidade que é uma mistura de tudo, né, mistura de ascendências, mistura de religiões, mistura de humores, mistura de pessoas muito interessantes, sim. Salvador, uma cidade belíssima. Olha só, tem o Farol da Barra, que fica aqui muito perto do porto de onde a gente está. O Pelourinho, a cidade velha, que é uma beleza, realmente. Uma cidade que é patrimônio histórico da humanidade, muito bem. Ai, Penélope, bem que você podia estar aqui comigo, realmente. Salvador, a cidade de um tempo maravilhoso, um sol
escaldante que não saiu daqui desde que a gente chegou. Por isso estamos felizes da vida de estar aqui em Salvador. Penélope, eu vi que você nasceu aqui no Porto da Barra e cresceu. Conta um pouco como é que é essa praia. Essa praia sempre foi lotada assim de gente. Eu vi que a gente chegou aqui sábado à noite, tinha gente sábado, tinha gente domingo o tempo inteiro. Obviamente com o sol, com o verão, a praia fica muito povoada assim. Mas como que era essa praia há 20 anos quando você nasceu, Penélope Câmbio? Ah, Léo Madeira, que generoso você, né? Você só existe há 20 e poucos anos, então a sua memória é apenas desse tempo, não é verdade? Mas eu nasci alguns aninhos mais, né, Léo Madeira, atrás. 9 aninhos, pra ser exato, eu tenho 31. Então, assim, essa praia sempre foi cheia, porque acho que na minha opinião de soteropolitana, então posso dar, e acho que na maioria das praias da cidade, essa é a praia. Essa é a praia mais bonita, não adianta. Aí lá do outro, indo pro Farol, você já foi? Ali tem uma outra orla que começa no Farol e vai lá pra cima, Ondina, Maralina, Rio Vermelho, lá, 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 até chegar lá pro lado de Itapuã. E, enfim, essas praias são bem diferentes, todas elas da Praia do Porto. Essa Praia do Porto, ela é calminha, ela é tranquila. Do lado, pro lado direito, você que é um VIP, você entendeu? Você que é uma celebridade. Aproveite a equipe da MTV e dê uma carteirada no Yacht Club, que fica ali na ladeira da Barra. Ali é uma continuação desse mar calminho e tranquilo da Praia do Porto. E é uma delícia, Léo Madeira. Tem tipo, como é que fala? Não é boia? Esqueci. Você sabe, né, Léo Madeira? Minha memória não melhorou nesse verão. É, mas tem uns flutuadores no mar, exatamente. Porque do clube, da piscina, tem um pier de pedra, você não meleca o seu pé de areia e mergulha direto no mar e nada para uns flutuadores que tem ali, é bem gostoso. E aí lá para cima vai dar nessas imagens onde você viu, a praia continua para essas imagens que vocês mostraram ali do elevador Lacerda, tal, aquele mar. Para a esquerda dali é o Yacht Club e um pouquinho depois é onde você está no Farol. Léo Madeira, você está enrolando, Léo Madeira. Além dessas imagens, você fez alguma coisa? O que você vai mostrar a câmera? Quem tá enrolando é você. Eu pedi pra você contar um pouquinho da história. Você contou a história da cidade de Salvador inteira, mas muito obrigado, porque você sabe de tudo. Pois é, muita gente não entendeu o câmbio, né? O câmbio tá começando agora. O câmbio é essa experiência viva de televisão itinerante. Sim, a gente sai de Salvador, vai até Porto Alegre em 2 meses, o que quer dizer uma coisa muito louca, né? Talvez nenhum programa de televisão ao vivo tenha feito isso antes. Talvez a gente entre até no Guinness Book of Records. Já pensou, Penélope? Mas para as pessoas entenderem melhor o que é o tal do câmbio, eu trouxe ele aqui, eis o câmbio MTV. Sim, esta caixa. Você vê, Penélope, se você conhece a mitologia grega, você vai saber que Pandora tinha uma caixa. Se você conhece a mitologia judaica, você vai saber que Moisés tinha uma arca. Sim, se você conhece a mitologia contemporânea do verão da MTV, você vai descobrir que nós temos uma caixa, sim, com um câmbio aqui dentro. O câmbio está aqui dentro, esta caixa nos acompanhará em toda a viagem. E se perdermos essa caixa, ficaremos muito tristes porque perderemos o programa. Sim, este é o espírito do programa, o espírito do câmbio MTV, que eu vou pedir para alguém segurar hoje. Quem vai segurar esta caixa? Você vai segurar? Você promete que não vai perder? Prometo! Você não vai sumir com esta caixa? Não! Pelo amor de Deus, como você chama, jovem? Lázaro! É o Lázaro que nasceu... Lázaro nasceu aonde? Em Salvador. Salvador. Lázaro, pelo amor de Deus, não some com essa caixa, que essa caixa é muito valiosa, tá? Penélope, você viu que essa caixa é muito séria, essa história. E o Lázaro é conhecido aqui no Porto da Barra. Ele vai... Não sacode, rapaz. Você não sabe o que é que tem aí dentro. Se o negócio explodir, vai ficar mal pra mim e pra você. Não, mas aqui tem muitos fãs meus que eu grito Toca Raul, né? É isso aí. Toca Raul, Penélope. Estamos na Bahia. Terra de Raul Seixas. Terra de Marcelo Nova. E terra de Penélope também. Penélope, você viu a história da caixa? Você entendeu o que é o câmbio? Finalmente, câmbio. Claro que não, né, Madeira? Ô, né, Madeira, eu que vou pra rave no fim do ano e você que viaja, né, Madeira? Que caixa é essa? Quem inventou isso, Léo Madeira? Léo Madeira, qual é o propósito desta caixa? Léo Madeira, eu tô com saudade, câmbio. É realmente o propósito da caixa? É, a propósito da caixa, de fato, não existe. Qual o propósito da vida, eu te pergunto? Você vai saber me responder? Provavelmente não, Penélope. Por isso, não saberei responder qual o propósito dessa caixa. Porque esta caixa é, sim, o espírito itinerante deste programa, o câmbio, Penélope. Sim, tem muitas coisas para acontecer ainda nestes 2 meses. Muita coisa para acontecer. Estamos no começo do ano, o Réveillon foi...
10 dias atrás. E aí, eu chegando aqui em Salvador, me deparando com este ano novo, ano de 2005, um ano cheio de promessas, resolvi perguntar para as pessoas em Salvador que coisas, o que elas tinham prometido, que resoluções elas haviam feito para este ano de 2005. E mais, qual a promessa que elas fizeram e que não vão cumprir. Sim, o Câmbio está aqui para testar a sinceridade dos habitantes de Salvador. Vamos ver essa história. Uma coisa difícil de cumprir, ainda mais aquelas de ano novo, né? Porque é hora de prometer tudo e você acha que vai poder conseguir tudo no ano que vem. Por isso que eu perguntei para as pessoas qual promessa que você fez e que sabe que não vai cumprir esse ano. Ai, eu acho que é emagrecer. Se eu fizer, eu tenho que pagar, então é por isso que eu não prometo nada. Muito bem, promessa é dívida. É, dívida e tem que pagar. Qual promessa que você fez que você sabe que não vai cumprir? Não ir pro carnaval esse ano. Você fez promessa de que não vai pro carnaval, mas você é louca. Como é que você faz uma promessa dessa? Fala uma coisa, você fez promessa pro ano novo? Não. Não? Então você não vai cumprir nenhuma. Seu ano novo vai ser que nem o ano velho. Parar de fumar. Só disse só que eu ia fazer mais era sexo só nesse ano. Mas quer dizer, tu vai cumprir isso? É, claro. Tu tá olhando pra mim por quê? Hein? Tu tá olhando pra mim por quê? Rapaz, eu fiz uma promessa, mas que eu não vou cumprir, não sei. Qual foi? Parar de beber. Eu tô querendo namorar, eu não tenho. Ô, louco, quer aproveitar a oportunidade de estar na televisão e perguntar? Aquele ali é o diretor do programa, mas ele... Promete que vai tentar? Prometo. São duas promessas que não vai cumprir. Tudo bem? Estudou junto, você estudou com você no 7 de setembro em Fortaleza. Matemática e química. E tu lembra de mim? Eu, vagamente, acho que você fez o terceiro ano em 97, alguma coisa assim. Você fez alguma promessa de ano novo que você sabe que não vai cumprir? É, tirar o bucho, fiz. Réveillon é uma maravilha, todo mundo promete e tudo, mas na hora de cumprir, na hora que começa o ano, é aí que eu quero ver. Bom, aqui por nós, a gente promete que o Câmbio 2005 vai ser uma maravilha. Este foi só o primeiro bloco do primeiro programa, daqui a pouco a gente volta. Aí a gente ficou um ano sem programa sobre sexo e um dia a Lilian virou pra mim e falou, a diretora falou, eu repito, não sei se vaza, mas eu repito, não tem problema nenhum. Daí a gente ficou um ano sem programa de sexo e um dia a Lilian Amarante, que era já a diretora do Pipe, ela falou, meu, a gente tava com vontade de continuar falando do assunto e tal, a gente teve uma ideia, vê o que você acha, se a gente fizer o programa tipo Pipe, mas só com você. Eu falei, mas tipo Pipe como? Não, aquela ideia do telefone e tal, mas só você, você topa? Ah, cara, topo, eu tinha adorado fazer o Pipe, adorado conversar com alguém que eu não conhecia e me meter na vida da pessoa com a devida autorização, ou melhor, solicitação dela, né? E acho que é uma coisa que eu fiz a vida inteira, assim, eu sempre fui meio que a... não a conselheira, mas eu sempre fui a da turma com quem todo mundo se abriu. E que acabava assim pedindo conselho, o que você acha que a gente vai fazer e tal. E hoje, né, do alto dos meus 40 anos, eu entendo que eu sempre tive essa característica muito presente em mim. Essa questão da empatia, o exercício de me colocar no lugar do outro, sempre foi muito natural pra mim. É uma coisa que eu sempre fiz sem pensar. Sempre gostei de fazer. E é isso que eu fazia, na real, no ponto P. Maior saudade da minha vida. Olá, boa noite. Tá começando agora o Ponto P, o novo programa de sexo da MTV, de segunda a quinta-feira. Sempre à meia-noite e meia, eu vou estar aqui nesse cenário muito fofo, tirando suas dúvidas sobre sexo e te aconselhando também. E além disso tudo, a gente ainda mistura uns clipes picantes para poder esquentar o papo. Para você participar, você pode ligar para o número 11-3871-7107 e se cadastrar. Ou também mandar um e-mail para pontop@mtvbrasil.com.br. E a gente vai para o primeiro telefonema. Vamos falar com a Regina. Alô? Alô! Regina! Olá! Tudo bom? Muito legal estar participando do seu programa. Muito obrigada. Sabia que a minha primeira vez é agora e é com você. Ai, tô amando. O que você quer saber, Regina? Eu quero entender por que todo homem tem uma loucura por sexo anal.
Ah, não é difícil. Você acha difícil entender? Quantos anos você tem? Eu tenho 30 anos. É fácil entender por que eles gostam, você não acha? É uma zona erógena, né? Uma coisa diferente. Além da zona, porque eu, francamente, acho que eles não ligam muito pra onde é que eles enfiam o pinto, assim, nesse sentido. Eu acho que a viagem é mais com a postura, a coisa da sodomia, entendeu? Pode da submissão ser. Que colocar a mulher de quatro, né? Faz o nível de excitação que eles atingem vivenciando essa experiência. É, porque assim, eles olham a bunda de uma mulher e já imaginam comer aquela mulher, né? É, isso é muito aqui no Brasil, né? As pessoas são meio malucas, os caras são meio malucos por bunda mesmo. É, se bem que agora essa coisa dos peitos, graças a Deus, apareceram, né? Me favorece um pouquinho. Mas você tem algum problema com sexo anal ou você faz, dependendo com quem? Não, não é uma coisa que eu gosto, não, assim, não me incomoda, mas também não é uma coisa que me deixa tão louca, entende? Porque cá pra nós, né, Regina, não é assim uma coisa deliciosa pra gente. Não, tipo, quando, no máximo, na melhor das hipóteses, é o que você falou, não incomoda, né? Mas não chega a dar prazer, né? É, porque assim, eu acho que a mulher tem que estar muito excitada e um cara tem que levar ela a um auge muito legal pra acontecer de uma maneira gostosa. Assim, na real, depende muito de com quem você tá, mais do que, né? É bem assim mesmo. Regina, muito obrigada. Falou então. Mesmo, um beijo. Gostei de participar do programa. Eu também, obrigadão, um beijo. Tá, tchau. E agora a gente tem um clipe muito sexy nesse momento, que é o clipe da Kylie Minogue com Slow. Eu não sou muito boa nessa matemática, mas é tipo uns 5 anos. Eu chutaria uns 5 anos. Acho que 5 anos. É, essa luz era incrível. Que eu enchi o saco do Ale pra ele fazer essa luz de novo. Já tinha tirado o piercing do nariz. Ponto P tá de volta e o Anderson tá na linha. Alô? Alô? Oi. Tudo bem? Tudo, e você? Tô bem. Quantos anos você tem? De onde você fala, querido? 16, eu falo de Salvador. E o que, que você quer saber? De volta com o Ponto P, que foi às ruas perguntar pra galera como convencer alguém a ir pra cama com elas. Vamos ver as respostas. Primeiro tem que ter muito chaveco, tem que ter muita força de vontade. Um charme, entendeu? Eu vou muito por aí. Hoje em dia, convencer um homem é muito fácil, né? Um strip. Muito charme e sensualidade. Como? Levar pra jantar, dar uma maciada. Não é chegar chegando, não. Tem que conhecer, tem que dar muito carinho, porque sem carinho não rola. Qualquer coisa convence qualquer homem a ir pra cama. Acho que me insinuando de alguma forma, olhando, algum gesto. Em primeiro lugar, a química. O carinho, o toque, as preliminares. Acho que nunca falando nada claramente. Não, é sempre a mesma história, né? Pra mulherada levar um cara pra cama é facílimo. Bom, no caso de algumas, elas precisam da química, né? Como a loirinha ali disse, a química capilar, muitas vezes, né? Pros caras é sempre mais complicado. Olá, boa noite. A semana do Ponto P tá acabando, não é verdade? Bom, nessas, o fim de semana tá chegando. E como eu sei que você vai aprontar alguma, apronta. Na segunda, manda seu e-mail para pontop@mtvbrasil.com.br ou acessa o site da MTV, procura a página do Ponto P, preenche o cadastro que tem lá com a tua dúvida, com o teu desabafo de fim de semana, pra gente poder falar com você na semana que vem. Alguém já fez isso? Tá na linha. Alô? Oi,